Oi, gente, meu nome é Arthur. Hoje é dia 18, eu acho. Quarta-feira é o meu primeiro dia oficial de quarentena. Eu tô sem aulas, aulas na minha universidade foram suspensas. A gente tá em quarentena, no Politize. Por conta do coronavírus, tentando tomar as medidas recomendadas pela Organização Mundial de Saúde. Ontem foi o governador de Santa Catarina, ele desceu um decreto já sendo bastante comum em vários estados, à medida que a doença vai avançando, que envolve basicamente a suspensão de atividades em shoppings, academias, de qualquer evento. Em breve, os ônibus interestaduais também vão ser interestaduais e intermunicipais também não vão estar mais operando. Ontem o governo federal, acho que era quase 10 horas, 9 e meia da noite, mandou um pedido ao Congresso para decretar estado de calamidade pública. Quer dizer que muito em breve o governo vai ter uma liberdade orçamentária de não cumprir a lei de diretrizes orçamentárias, as metas orçamentárias, e vai poder gastar mais dinheiro para conter a epidemia. Oi, gente, eu sou a Mari, eu sou coordenadora de comunicação e conteúdo do Politize. Hoje é dia 18 de março e é o primeiro dia que eu fico 100% em casa. No que diz respeito à política e ao Brasil, foi um dia também bem cheio, bem movimentado. O Bolsonaro fez uma coletiva de imprensa com os ministros sobre o coronavírus, bastante longa. Nessa coletiva de imprensa, ele subiu o tom que ele tinha usado para falar sobre o corona, falou que é uma situação grave, mas que não há motivo para pânico, que a gente não pode entrar em pânico. O Davi Alcolumbre saiu na mídia que ele está com o coronavírus. O Augusto Heleno também, e o ministro de Minas e Energia também. Então, muita gente aí da política, muita gente do governo com o vírus. Oi, gente, tem Mara. Hoje é dia 19. Eu faço parte do núcleo de comunicação, audiovisual, a sede do Politize, em Florianópolis. E nesse momento, agora, a Prefeitura de Florianópolis está transmitindo uma live falando sobre as novas medidas de enfrentamento, e uma delas fala sobre a interdição de praias, né? Porque Florianópolis tem aproximadamente mais de 40 praias, e as pessoas estão aproveitando a quarentena para ir à praia. Então, por isso, acabou de ser decretado, acabaram de falar aqui, ó, a partir de hoje está proibido o acesso à orla, isso da Prefeitura de Florianópolis. Está proibido o acesso à orla das praias de Florianópolis por 7 dias, vai ter fiscalização com a Prefeitura, com a Polícia Militar e a Guarda Municipal, e também proibição de ônibus de fora. É muito importante que a gente siga as diretrizes, né, ficar em casa. Assim, eu moro com mais uma pessoa, a gente fazendo esquema de tentar ir no mercado uma vez por semana apenas. A sorte nossa que a gente mora 5 minutos do mercado, então não é um grande deslocamento assim pra gente. Mas ainda assim, sempre tá comigo, por exemplo, álcool em gel, desinfeto todos os dias, aparelhos eletrônicos, né? Bom dia, meu nome é Daniel Figueiredo, eu trabalho no time do Portal do Politize e hoje, quinta-feira, dia 19/3, eu tô no meu quarto dia de quarentena. A gente aqui no Politize optou pela quarentena desde segunda-feira, apesar de a gente não estar em grupos de risco, podemos ser vetores de transmissão da doença, porque o coronavírus ele se transmite em progressão geométrica, então até uma pessoa descobrir que ela está contaminada, ela pode transmitir para várias pessoas. Eu estudo relações internacionais, então política internacional, política cibernética, política externa, e o coronavírus ele é um evento de proporções internacionais, então as análises sobre isso, o impacto que está tendo no mundo, também é interessante de se estudar, de se entender, de se observar. Uma dica que eu dou para vocês, inclusive, é voltada para isso. É o meu podcast preferido, Xadrez Verbal. Mas o destaque que eu dou nessa semana é para o programa que eles fizeram, especificamente voltado para o coronavírus e seus impactos internacionais. E aí eles chamaram para esse programa o Atila Iamarino, que é um jovem que tem várias e vários pós-doutorados em especificamente virologia, então ele é um especialista na área, e ele trouxe vários detalhes de como está o quadro em várias partes do mundo. Como que esses diversos países têm enfrentado a epidemia de formas diferentes, como que ela tem afetado cada um deles. E uma coisa que me chamou bastante atenção nisso, a Coreia do Sul
está realizando de 10 a 15 mil testes por dia. Mais impactante que isso, que até é uma coisa interessante perguntar como que eles conseguem realizar tantos testes por dia, é que eles estão fazendo grandes centros de teste de doença, então, tipo como se fossem drive-thrus, que as pessoas dirigem para os centros, fazem o teste, em 3 horas eles têm os resultados. E aí eles isolam apenas, em quarentena, apenas as pessoas que têm efetivamente o vírus. Aqui isso é mais difícil de fazer, até porque lá o território é menor, a população é menor. Aqui pra gente colocar um centro de testes, as pessoas teriam que dirigir muito para conseguir chegar neles, então teriam que ser vários, é uma estrutura bem mais difícil de fazer, mas ainda assim é bem interessante. E vários países do mundo estão fazendo quarentena total, isso já se mostrou ser a forma mais eficaz de combater a doença. Então quem pode ficar em casa, o ideal é que a gente fique em casa. E... hoje é dia 19 de março de 2020, por onde eu começo? Hoje foi um dia que eu tô bem mais distraída do que os dias normais. Normalmente eu não tenho muita dificuldade para me concentrar em uma atividade, mas hoje já foi mais complexo. Não sei se é porque eu ainda tô me ajustando a essa rotina nova, então hoje foi um dia que eu tive mais dificuldade para me concentrar do que normalmente eu tenho nos últimos dias. Tive o primeiro conhecido que tá quase confirmado que tá com o coronavírus. Ele sentiu todos os sintomas, foi pro hospital e o médico não fez o teste nele, porque o sistema de saúde já afirmou, né, que não tem teste para todo mundo, mas falou que é quase certeza que ele tá com corona e que ele tem que ficar, reforçou que ele tem que ficar isolado em casa de todo contato. Mas tá bem, tenho certeza que ele vai ficar bem, mas começou a chegar, né, então nas pessoas que fazem parte do meu círculo social. Ontem eu terminei de gravar o meu diário, era 15 para as 8, 8 horas. Começou um panelaço super alto anti-Bolsonaro aqui com os meus vizinhos, durou até as 8h30, foi bem alto mesmo. E depois, mais tarde, às 9h30, uma coisa assim, começou o panelaço pró-Bolsonaro. Aqui foi bem mais baixo do que o primeiro, mas eu ouvi relatos diferentes de colegas que moram em cidades diferentes, em pontos diferentes, afirmando que foi bem polarizado mesmo. Oi, eu sou a Talula, eu faço parte do time de comunicação e conteúdo do Politize e eu atuo na área do design. E hoje, dia 20 de março de 2020, meu terceiro dia oficial de quarentena por causa do Covid-19 ou coronavírus. Eu vim contar um pouco de como tem sido essa experiência, que é uma novidade pro mundo inteiro, assim. E todos os dias a gente tá descobrindo coisas novas sobre esse vírus que a gente não tinha muita ideia. A última notícia que eu li foi num compilado de notícias do País, que o infectologista que trabalha em São Paulo, à frente das pesquisas sobre esse vírus, que a equipe dele concluiu, e ele tá se comportando de maneira similar aqui em clima quente, como ele se comportava nos climas frios. Então a gente vê que a coisa tá mudando muito rápido. Todo dia tem uma informação nova, todo dia tem um alerta novo de como se precaver. Tem que trabalhar de home office, tem que adaptar a rotina a um outro espaço, a um outro ambiente, mudar o foco das pautas, dos projetos, porque é a única coisa em pauta, sabe? É a única coisa que se tem discutido, porque é uma epidemia global, a gente não sabe muito bem o que fazer. Hoje é meu terceiro dia de quarentena. Fim de isolamento social. Bem, ontem eu acabei saindo de casa, então não foi exatamente uma quarentena. Mas todos aqueles cuidados bem, bem básicos, né? Bem, bem importantes. E a impressão que eu tive, assim, era que a gente tava num domingo, num feriado, assim, que não tinha ninguém na rua, assim, quase ninguém. Ontem foi o primeiro dia, assim, que de fato começou a valer o decreto do governador pra que as lojas, que tudo tivesse fechado, né? Menos farmácia, loja de gás e água, supermercados e, enfim, né? E aí, óbvio, né? Serviços básicos de saúde e tal. E a gente foi no supermercado. Eu e mais duas pessoas no mercado, assim, de consumidores, né? De compradores. Porque, de resto, tava vazio. Então, isso me deixa muito feliz, assim, embora seja uma sensação estranha. Me deixa muito feliz porque eu não achava que a gente iria agir tão rápido, assim. É óbvio, acho que a gente demorou um pouco e acabou sendo um pouco tortas as iniciativas, mas a gente chegou num ponto de convergir em algumas atitudes que hoje a gente tá ainda no começo da epidemia, com
Enfim, acho que tiveram 7 mortes confirmadas no Brasil, um pouco menos, 6, 7. A gente tá agindo de forma bem extensiva, né? Então tô bem feliz. Pelo menos em Santa Catarina, né? Isso tem sido um movimento de certa forma bem descentralizado, assim, apesar de alguns decretos vindos do governo federal, isso tem sido um movimento mais descentralizado dos governos estaduais. Hoje é dia 21 de março, sábado, são 5 horas por aí, sim, quase 6 horas, que eu vi de notícia de hoje que eu achei interessante é que hoje a China, o pessoal já está produzindo vacina e tudo mais, testando animais, mas hoje eles testaram em 18 voluntários, não sei, um número X de voluntários, de 16 a 60 anos, ou 18 a 60 anos, testaram a vacina pela primeira vez em humanos. Então a gente está aqui esperando o resultado desse, como que o organismo dessas pessoas vai reagir. Eu consigo ver bastante a cidade, meu bairro, assim, quase todo do meu apartamento, e eu vejo que tá bem diminuído, assim, o andar das pessoas, não vejo ninguém andando na rua, assim. Quer dizer, vi, mas bem pouco, assim, pouquíssimo movimento. Tô pensando muito no meu estado de origem, né? A gente fala de Santa Catarina, mas eu nasci no Paraná. E não sei se vocês sabem, mas no Paraná tá tendo um surto de dengue, assim. Só na minha cidade tem acho que mais de 1000 pessoas, assim, é muita gente com dengue mesmo, assim. Lá na casa dos meus pais, assim, vários vizinhos estão com dengue. Então, é uma própria orientação, assim, das prefeituras, do governo, né, pra gente aproveitar esse tempo, cuidar do nosso quintal, não esquecer das nossas outras doenças e das nossas outras preocupações, cuidar da nossa mente, cuidar do nosso corpo, cuidar do nosso quintal. Que é casa. E hoje dia 22 de março. Eu mudei o cenário aqui em volta porque decidi sair do meu apartamento e vir para o apartamento do meu namorado pra gente passar esse período de isolamento social juntos. Foi um final de semana bastante movimentado, assim, no sábado. Ontem todos os meus amigos praticamente decidiram se juntar para fazer ligações por videoconferência para a gente conversar, tomar um vinho junto, se atualizar do que está acontecendo na vida de cada um deles, como cada um está se cuidando. Então, apesar desse período de quarentena, que a gente chama de isolamento, de reclusão social, foi um dia bastante sociável, graças às tecnologias por aí. No que diz respeito à política, o Dória, que é o governador de São Paulo, baixou um decreto ontem, decretando quarentena no estado todo até 7 de abril. Mas, por enquanto, ainda serviços que não têm atendimento ao público, como serviço de telemarketing e indústria no geral, continuam funcionando. E aí isso me deixou bastante reflexiva, assim. Eu tenho lido bastante matérias e tentado me atualizar bastante na situação das pessoas que estão mais vulneráveis ao coronavírus. E em quais medidas o governo está tomando para ajudar a protegê-las. Então, acho que gostaria de deixar esse recado, assim, as pessoas que estão em quarentena, que têm estão podendo exercer esse direito, esse privilégio, que se informem e pensem, se organizem no sentido de cobrar seus governantes e cobrar seus prefeitos, seus governadores, suas autoridades, para que ajudem e pensem em formas de proteger, pensem em medidas de proteção social, pensem em políticas de saúde pública para ajudar as pessoas que estão mais vulneráveis ao coronavírus, que ainda estão precisando trabalhar, que ainda estão precisando pegar transporte público. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Annalisa, trabalho na área de comunicação e conteúdo. Hoje é dia 23 de março, segunda-feira. Eu acabei de voltar do mercado e, diferente de sexta-feira, hoje no mercado eu já estava com restrição para entrar, uma longa fila de espera, distância entre as pessoas, álcool gel na entrada do mercado, os carrinhos sendo higienizados, distância nas filas dos caixas. Eu acho que, pela primeira vez, deu para notar bastante diferença no que é sair na rua durante essa pandemia. O máximo que a gente pode fazer agora é ficar em casa e se cuidar. E não achar que todas as medidas são um exagero. A gente tava no mercado e ocorreu algumas pessoas muito irritadas com as filas, com a forma que o mercado estava conduzindo. Eu acho que o importante a gente entender agora é que é necessário
E é melhor que seja um exagero agora do que daqui 2-3 semanas a gente se encontrar numa situação muito pior. Dia 24 de março é basicamente o começo da segunda semana de isolamento. A gente tem acompanhado nessas semanas os números crescerem, os números de casos crescerem. Parece cada vez mais distante quando a gente vai sair dessa situação, assim. Tem sido bem estranho, na verdade, assim. Até a ideia de pensar em ter qualquer planejamento de tanto de curto prazo, né? Como se organizar em termos de rotina, quanto mensal, planos, ideias, tudo isso é suspenso, né? A gente tem qualquer plano de longo prazo, médio prazo suspenso. O Ministério da Saúde, né, disse na semana passada que no próximo mês, mês de abril, a gente enfrentaria uma crise no sistema de saúde público, né, no SUS. E aí depois ele voltou atrás e disse, na verdade, que isso aconteceria se o governo não tomasse as medidas necessárias. Hoje é dia 25 de março, são 6h47 da noite. Ontem à noite o presidente Jair Bolsonaro fez um pronunciamento oficial falando sobre medidas pro combate ao coronavírus, posicionamento do nosso governo em relação à pandemia. Causou um alvoroço assim, na internet por algumas falas que ele teve durante esse pronunciamento, como se referir ao Covid-19 como uma gripezinha ou algo do tipo. Sobre notícias do dia de hoje, o número de mortes relacionadas ao Covid chegou a 57. A gente está se encaminhando para o nosso pico, né, aqui do Brasil, para a nossa curva. A gente está começando a tá crescendo muito rápido, né? Hoje é dia 25 de março, quarta-feira. Acho que não tem como não falar no vlog de hoje sobre o pronunciamento do presidente ontem. O que eu vi muito depois do pronunciamento nas minhas redes sociais foi de novo a polarização esquerda-direita. Foi de novo essa divisão, acusações de que a pandemia é uma questão de politicagem. E eu vejo isso como uma questão muito problemática, principalmente no momento que a gente está vivendo. Temos organizações, cientistas, estudiosos pesquisando o coronavírus, indo atrás de informações, criando gráficos, criando dados, criando tabelas, trazendo fatos. Eu acho que é importante a gente parar e olhar para fatos. É um fato de que muitas pessoas estão morrendo, é um fato de que o vírus é altamente contagioso, é um fato de que o nosso sistema de saúde não pode aguentar isso. Então, minha recomendação para hoje é procurem dados. Entre no site da OMS, no site do Ministério da Saúde, procure se informar. É o melhor que a gente pode fazer no momento. Hoje é dia 27 de março, são 5h14 da tarde. O governador de Santa Catarina anunciou algumas medidas econômicas, como determinação de volta de vários estabelecimentos, academias, lanchonetes. Mas o prefeito de Florianópolis, que é a capital, falou que vai contra essas medidas e vai seguir com o isolamento social aqui na cidade. No momento, o país ele tá passando. Alguns outros governadores também anunciaram a volta de algumas cidades, de algumas atividades. Algumas pessoas estão se manifestando pedindo a volta desses estabelecimentos. Então a gente tá vivendo um momento de dualidade, porque o nosso governo defende o isolamento vertical, né? Que somente as pessoas em risco fiquem em casa e a economia não pare. Enquanto a maioria das organizações defende o isolamento horizontal, né? Que todo mundo pare. Oi pessoal, tudo bem? Aqui é a Luísa. Eu faço parte do Núcleo de Comunicação e Conteúdo do Politize, trabalhando como coordenadora de design. Então eu estou trabalhando de casa também, assim como todos os membros do Politize. E acho que nesse momento é muito bom a gente refletir como a gente pode estar atuando de casa, né? Pensar bastante no próximo, ficando em casa, né? Pensando na proliferação da doença, pensando nos nossos pais, nossos avós, nossos amigos, pessoas que são sensíveis, né? Que já tiveram alguma doença que poderiam pegar mais fácil o coronavírus, né? O Covid-19. É importante a gente trabalhar a nossa saúde mental. Quem gosta de estudar, estudar bastante, né? Procurar por conteúdos novos. Aliás, o Politize tem vários, então vocês podem contar com a gente para isso. A gente tem muito conteúdo massa. Mas quem se sente mais confortável ficando tranquilo, né? Para deixar a mente segura, não se deixar levar pelos pensamentos que ultimamente estão bem pesados, bem carregados, né? Fazer isso também e pensar como é que a gente pode ajudar esses estabelecimentos, como é que a gente pode ajudar essas pessoas que precisam de ajuda. Eu, particularmente, já doei para algumas causas,
porque de casa é muito fácil a gente se sentir impotente, né? Porque a gente não pode sair por toda a questão de aglomeração e proliferação. Então, doar para as casas que estão ajudando as pessoas que precisam, né? Se oferecer para alguém que precisa de uma compra, para algum idoso que não pode se, né, fazer muito esforço, que pode estar no grupo de risco e se prejudicar. Pensar e trabalhar a nossa humanidade, né? Porque, né, são nesses momentos de crise que a gente vê como a gente é humano e como a gente tem potencial e consegue ajudar o próximo e tá todo mundo junto. E acho que é isso. Semana que vem estaremos aí de novo com mais alguns relatos nossos. Então, fiquem em casa. Fiquem em casa. É importante isso. Vocês podem contar com o Politize pro que vocês precisarem. A gente tá online, a gente tá trabalhando, a gente tá ativo, por mais que seja de casa. E estamos elaborando mais conteúdos para quem tá de casa e quer, né, ler mais. Fiquem de olho nas nossas redes, falem com a gente quando precisar. Então é isso. De novo, fiquem em casa. Beijos.